chegou. A pluralidade dos mundos possíveis. Da poesia ficar brincando nas fronteiras. Não tem um jeito só de ser radical. Criativamente, prefiro a companhia dos programadores visuais e dos músicos. Não consigo aprender nada com escritores. No ponto de origem, a empolgação pelo legado heleno latino. Horácio, Ovídio, Catulo. Clareza e saúde mediterrânea. A descoberta do haikai, síntese e vazio zen. O encontro com a poesia concreta, a vanguarda. O espaço, o ideograma, as linguagens industriais. O impacto de Mayakovsky, Caetano, Gil, Tropicália. A mutação para a letra de música popular. Coloquial, cantabile, humor, cartoon. A abundância. Uma década pode esperar um bom poema.
Estou interessado nos signos explícitos das coisas. Chega de falar de estrelas como metáfora do amor entre os homens. Puta merda. Que medo é esse de dizer o nome das coisas? Chamar sapato de sapato, caminhão de caminhão. Esplendor do aqui e do agora.